Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui no Overground Flatland Series 2014 em São José do Rio Preto, com a presença aqui do nosso grande amigo Sérgio Ricardo Balu. Ele vai falar um pouco aí da trajetória e do projeto dele aí, para estar correndo essas etapas. Está indo também, né, que ele vai estar participando aí do circuito do Mundial. Ele vai falar um pouco sobre o projeto aí. E aí, galera, estou aqui na primeira etapa do Brasileiro, organizado pela MUF Associations, e queria parabenizar aí a galera por estar comparecendo nesse evento. E quer dizer, o Brasil todo está aqui presente nesse evento, na primeira etapa. E eu tô aí para brigar também. Para mim, ficar entre os três, entre os quatro, para mim, esse ano já tá bom. E o meu intuito mesmo é correr a etapa do Circuito Mundial, que é um sonho meu, que eu vou estar realizando, se Deus quiser, esse ano. E vamos estar lá, representando o Brasil e mostrar que aqui a gente tem vários talentos, que tá despontando aí mundo afora. É isso aí. Balu falou um pouco aí sobre seu projeto aí para 2014, referente ao Mundial e referente ao Overground Flatland Series. Cara, vocês estão de parabéns, Ricardo, César Gordo, André Ramon, por estarem aí nessa batalha, vocês que são atletas, ainda andam também de bike, e tá divulgando esporte aqui no Brasil. E a gente tá aí, tá com esperança que cada vez mais cresça mais. É isso aí, as palavras de Sérgio Ricardo Balu, certo? E aí, galera, estamos aqui agora com o Gilberto, atleta que veio de Bebedouro, São Paulo, aí veio representar sua cidade nessa etapa do Campeonato Brasileiro aqui em São José do Rio Preto. Hoje é sábado, tá rolando a Freestyle Jam aí, que foi organizada pelo Valkyr, que já passou aí pelas lentes aí. E agora nós estamos com o Gilberto. E Gilberto, fala pra gente qual a sua expectativa, o que, que você espera desse campeonato. Meu, fala pra gente um pouco aí. Bom, a minha expectativa é que o evento ele cresça, né, cada vez mais, e que a galera venha, né, curtir bastante aqui, e que a gente consiga envolver mais a molecada aí, né, pra poder vir e prestigiar. E é isso aí, cara, eu tenho uma perspectiva muito boa de que isso cresça ainda mais. Valeu! Esse aí foi o Gilberto. E vamos mostrar um pouco mais do que está rolando hoje, sábado, aqui na Freestyle Jam, em São José do Rio Preto. Certo, estamos aqui novamente aqui com outro grande amigo, Clovinho, que veio lá de Minas. Andou bastante, está presente mais uma vez aqui, né, em São José do Rio Preto. Ele que tem um projeto aí, ele vai falar um pouco sobre o projeto dele, né, que é um grande projeto, que é Circo, Saúde e Equilíbrio, é isso? Ele vai falar um pouco pra gente sobre esse projeto, sobre a vinda dele sempre aqui nos eventos, o que ele tá achando, ok? Isso aí, galera, MUF. É bom demais estar aqui presente. Parabéns aí, organização. Perfeito, cara, a gente ter oportunidade de andar. E sobre o projeto lá em Minas, foi uma forma que eu encontrei de andar de bike profissionalmente também. Mas levar pra galera a conscientização de que no esporte, cara, na arte, seja como uma modalidade de circo, seja como uma modalidade competitiva, você praticar algo tipo flat é construtivo, é educativo, é saúde, é paz, é família, é tudo de bom, cara. Então isso aí, criançada, meninada nova, fica ligada que aqui é que tá o verdadeiro equilíbrio da vida. Aí, falou bonito, falou pequeno e falou grande. Então é isso aí, o Clovinho falando sobre o projeto, né? Porque realmente a bike, ela tira você de muitas coisas ruins, como drogas, coisas ruins que vêm ao decorrer da vida. Isso aí é um projeto bacana que a gente está acompanhando também pela internet. Isso aí, sucesso no seu projeto, sempre. Ok? Valeu. Estamos aqui novamente, dessa vez com nosso amigo Chuchu, né, de Uberlândia, Minas Gerais, e o Bruno Zebu, aí de Penápolis. Vamos falar com o Zebu aí, referente ao circuito, né, essas três etapas do Overground.
somando aí junto a Freestyle Jam. Vamos perguntar o que ele tá achando, quais são os projetos agora para 2014 dele, ok? É, a intenção é conseguir participar de todas as etapas, né, do Overground, que vão ser em Canoas e Itapevi, né? Então, e conseguir a pontuação melhor para conseguir ficar entre o título de campeão. E é isso aí. E sobre o seu projeto aí, que você está patrocinado pela marca gringa aí, fala um pouco sobre esse projeto aí. É, o Pete Brand, que desenhou o quadro, né, me convidou para testar junto com ele, o Dylan Worsley, que fabrica, né? E eles estavam procurando o pessoal para andar para a equipe e ele fez o convite para mim pela internet e enviaram o quadro para mim para testar e até agora está se mostrando excelente. Mais alguma coisa? É isso aí, ó. Piloto brasileiro, né, com o apoio aí de uma marca gringa e está mostrando o trabalho e vamos colher os frutos aí, né, dessa semente plantada, ok? E aqui o nosso grande amigo também, Chuchu de Uberlândia, Minas Gerais, tá aí presente em mais um Overground Flatland Series e Freestyle Jam. Vai falar um pouco sobre a viagem, sobre esse projeto que estamos realizando, a MUF. E ele entende bem também e vai falar um pouco sobre isso. É isso aí, eu tenho só que agradecer aos patrocinadores, as pessoas que acreditaram no evento, acreditaram no Alemão, acreditaram no potencial do Ramon, no potencial do Gordo para estar realizando essas três etapas aqui no Brasil, para sair logo o campeão brasileiro de 2014. E no meu caso, que tem 27 anos de flat, eu sou mais fã do esporte do que realmente atleta. Então eu estou aqui hoje mais para incentivar, trocar ideia, ver o desenvolvimento do esporte, ver os novos atletas andando, ver um cara legal igual o Zebu andar, igual o Nenê que vai estar aí. Certo, isso é que é bom, é tá com a galera, tá vendo que o esporte tá crescendo e tá ajudando, de uma forma ou de outra. É isso aí, nas palavras de Chuchu, um grande amigo aí, certo? Ele que sempre tá presente, representando a categoria Master e totalmente gás aí, menino jovem, certo? Estamos aqui com Francisco Lima, o pequeno, ele que veio também da cidade de São Paulo aí, até São José do Rio Preto, viajou bastante para estar aqui, tanto para a Jam como para a competição de amanhã. E vamos saber dele o que ele está achando aí da Jam e o que ele espera da competição de amanhã. E vamos lá, pequeno, o que você está achando de tudo isso? Ah, é uma honra para mim estar aqui, né? A quarta edição da Freestyle Jam. Essa é a primeira vez que eu consegui vir depois de três edições, né? Tô na quarta aqui, finalmente. A Jam Session é muito importante acontecer para divulgar o Flatland, encontrar os atletas do Brasil. Hoje a gente tem aqui piloto do Rio de Janeiro, do Sul, da capital, interior, né? Outros estados também. E amanhã é a primeira etapa, né, do Overground Flatland Series, né? Exatamente, amanhã é a primeira etapa do Campeonato Brasileiro da Overground Flatland Series. E nós também, de toda a organização, estamos muito contentes com a sua presença. Esse é o primeiro ano que você pôde vir. Esperamos te ver por muitos anos aí e sempre participando dos eventos. Ah, eu que agradeço. Espero que tenha mais eventos como esse. Que seja muito bom amanhã, todo mundo ande bem, ninguém se machuque. E é isso aí, positividade total. Estamos aqui com o Matheus, ele que veio diretamente de Santa Rosa para Freestyle Jam e também para o campeonato. Viajou várias horas e aí, várias horas de viagem para poder estar aqui com a gente. Ele que está participando da Jam e vai participar também da etapa do Brasileiro amanhã. Vamos saber dele o que ele está achando do evento e o que ele espera amanhã do campeonato também.
E aí, Matheus, o que você acha? O que você tá achando do campeonato? O que você acha do campeonato que vai rolar amanhã? O que você tá achando da Jam? Como que tá aí? Ah, então, a galera tá bastante animada, eu acho que vai ser da hora. Tá vindo gente de tudo quanto é canto do Brasil. O bagulho vai ser foda, mano. A galera, queria agradecer também a galera aí que ajudou pra eu vir, né? Ô, tá todo mundo animado, acho que vai ser da hora o bagulho. Isso aí, velho. É isso aí, esse foi o Matheus dizendo que a galera tá animada, então a parada vai ser animada. Pá! É isso aí, Wagner. Estamos aqui agora, desse lado aqui, com os iniciantes. Como vocês estão vendo, eles sempre presentes, né? E vamos pegar alguém aí para estar falando, algum atleta aí, iniciante, o que está achando do evento. Vamos lá? Estamos aqui com um dos atletas da categoria iniciante, o Hugo. Ele vai dizer o que ele está achando desse projeto, da MUF, da Freestyle, e vai passar aí uma palavra. Primeiramente, bom dia, boa tarde, boa noite para quem está assistindo. O projeto MUF Association está cada vez evoluindo mais a cada ano. Que nem agora, minha primeira vez aqui no Campeonato Freestyle, estou achando muito bom, a organização está 100%. Inclusive, entre meu nível, que inclusive ano passado era iniciante, esse ano eu encorajei mais e acabei me inscrevendo no Amador. Vou tentar aí correr a Amadora aí, evolução sempre, não pode ficar parado. A MUF também não para, a cada ano melhorando. É isso aí, parabéns pra MUF aí também, pelos atletas. Isso aí, ó, uma novidade que nem eu sabia. Ele passou pra Amadora e isso aí, muito bom. Ele já tá vendo que o nível dele tá subindo, né, e evoluiu aí também. Vamos aguardar aí ele andando e conferir algumas imagens, ok?